Pode falar. Só fazer uma intervenção aqui que é importante. Claro. Tem que olhar, gente, que essas pessoas que o Paulo está descrevendo e suas respectivas habilidades, não é gente que você acha à toa, não, cara. O cara é altamente especializado, ele conhece. O cara que conhece operações financeiras, ele sabe como é que o dinheiro circula, aonde ele tem que ir, qual é o banco que aceita, que não aceita, que tipo de documento que você faz. Naquela era outra época. E o cara que coordena as operações de entrega também, ele sabe os aeroportos que ele pode usar. Lembra, eu acho que foi já durante o Irã Contras, caiu um avião argentino. Argentina na Armênia. Na Armênia, o avião foi cair na Armênia, o avião estava indo da Argentina para passar por Israel, e acho que dali ele passava pela Armênia para ir, ou ele se desviou da rota para ir para o Irã, etc. Mas caiu um avião argentino derrubado pela defesa aérea soviética na Armênia. Então, gente, são operações extremamente complexas. O pessoal que faz daí é altamente especializado, principalmente que essa turma tem que ter uma vantagem, né? Boca de Siri. Desculpa aí, Paulo, tá contigo. Imagina, perfeito, perfeito, comandante. Envolve muita gente, envolve muitas expertises diferentes, know-how diferente, né? Então vocês percebam que tem que ter sempre mercado, tem que sempre ter operações para isso. As duas grandes operações que nós vamos ver na primeira metade dos anos 80 são a Operação Ciclone no Afeganistão, que é o apoio maciço que a CIA, a inteligência saudita, o M6, a inteligência chinesa, o BND alemão, a inteligência francesa, todos estavam dando para a guerrilha afegã através do Paquistão. Os únicos que não passavam pelo serviço secreto paquistanês para entregar o equipamento, aliás, aproveitando o gancho, comandante, você falou dos argentinos, chegaram a vender cavalo para a CIA mandar para o Paquistão para repassar para os afegãos. Porque não tinha estrada na área onde eles operavam. Você precisava de mula e cavalo. Os argentinos até com isso faturaram na época, né? O fato é que a Ciclone dava muito dinheiro. Chegou a movimentar em torno de US$1 bilhão por ano. No auge dela. Era metade pago pela Arábia Saudita. A China faturou uma nota vendendo armas de projeto russo para a guerrilha afegã. Faturou uma nota, na época que a China precisava de divisa forte, inclusive, e também por motivos geopolíticos que a gente sabe quais são, né? Outros tempos. Outro grande evento que movimentava o mercado de armas na época foi a guerra Irã-Iraque. O Irã chegou a ter um dos exércitos mais bem armados e poderosos até o final da década de 70, porque o Shah Reza Pahlavi gastou horrores para equipar de forma muito poderosa o exército e a força aérea iranianos. O Saddam Hussein gastou muito dinheiro na segunda metade dos anos 70 para comprar armamento soviético. Teve algumas compras, inclusive, que foram superiores às que o Shah fez, ou seja, eram dois exércitos muito bem armados. Só que começa a guerra, o exército iraniano, por causa do boicote internacional que a Revolução Islâmica estava sofrendo, e principalmente por causa da invasão da embaixada americana em Teherã, ele tinha sido embargado pelos americanos. Os americanos proibiram qualquer tipo de negociação. Esse detalhe eu chamo a atenção de vocês, porque vai ser muito importante daqui para frente. Sabe o que é pior? Eles tinham de 10 a 14 bilhões de dólares em armamento para receber dos americanos. O Shah tinha pagado adiantado uma fortuna para os americanos, mísseis de vários tipos, blindados. Parece que fica um F-14 nos Estados Unidos, né? Então, me parece que o Irã chegou a ter 77 F-14, mas ele tinha encomendado 90. Sim. Era para ter sido entregue 90 F-14 para o Irã. Ele recebeu 77 com os mísseis, com os equipamentos, todos juntos. Mas ficou para trás muito material. O fato é que os iranianos, eles tinham esse material para receber, já tinham pago, mas como estava embargado, os americanos não entregavam. Só que o Irã precisava das armas, eram armas americanas, o grosso do equipamento iraniano era armas americanas, eram caças F-5, F-4, F-14, canhões de vários tipos, blindados de vários modelos, radares, logística, equipamento logístico, era tudo americano, era um exército estilo americano. Tinha algumas armas soviéticas que o Shah tinha comprado na virada dos anos 60 para 70. Alguns canhões blindados, caminhões, mas o grosso eram armas americanas.